Nós estamos em Lima Duarte, na matriz de Nossa Senhora das Dores. Acabamos de dar posse ao novo pároco, o padre Márcio Vieira, que foi recebido calorosamente por esta comunidade. Depois de agradecer o trabalho do padre Roberto, foi convocado por nós para ser novo reitor do seminário de Juiz de Fora. O padre Márcio vem com toda a disposição e alegria, dedicação, servir a Deus aqui nessa cidade como pároco. E é bonito ver a acolhida simpática, alegre, entusiasta de todo o povo desta cidade que superlotou a igreja matriz. E ver esta acolhida é algo maravilhoso. Quero desejar ao padre Márcio um feliz paroquiato e ao povo de Lima Duarte uma grande bênção através do paroquiato desse novo sacerdote. Que a bênção de Deus Todo-Poderoso desça sobre você. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Com coração alegre, nós estamos vivendo este momento de assumirmos a paróquia Nossa Senhora das Dores e também a paróquia Nossa Senhora da Conceição, no distrito de Conceição de Ibitipoca. Tivemos uma grande alegria nesta grandiosa celebração com a presença de Dom Gil, alguns padres amigos da forania que estiveram presentes, as duas comunidades paroquiais com as suas lideranças nos acolhendo, nos recebendo com este caloroso abraço de irmãos no Senhor. Com muita alegria também nós recebemos a paróquia de São Pedro, paróquia de Benfica, paróquia de São Geraldo, onde eu tive a alegria de viver as minhas experiências pastorais, aonde o Senhor Deus me fez crescer para hoje, com generosidade, me colocar a serviço desta parcela do rebanho de Cristo. Estou muito feliz por estar vivendo esse momento de acolhida, de poder dedicar a minha vida com os meus potenciais, as minhas limitações, para acrescentar a tantos que me precederam como pastores no seio desta comunidade paroquial. Peço a todos que estão nos assistindo que possam rezar pela comunidade paroquial de Nossa Senhora das Dores, também Nossa Senhora da Conceição de Ibitipoca. E para que eu e o Diácono Bill, o Padre Gleidson, possamos aqui nesse início sermos canais da graça de Deus para a fecundidade desta grande comunidade de fé. A todos que nos assistem, nosso caloroso abraço e que a bênção do Senhor recaia sobre todos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.